Bombini na primeira edição de How Radio Christian Music Awards. Essa aqui é uma celebração que a minha How Radio 90.9 FM está dando reconhecimento na artista e canção cristiana destacada em 2020. Vamos ser nominado na passina Abo por Vota para Boa Artista e Canção Favorito de 2020. Categoria Cultural Song of the Year. Topa com o senhor Proscuneo featuring Remy Jonathan Juliet. Abo Tawak Milomba Pami. Christine Closter. No, you get my Jesus Timabu. Rudolph Answer. Subi ao e-mail, escreva vota.howradio.org. Escolha o artista e canção favorito. Último dia para votar está 17 de janeiro 2021. E ganadora está querendo anunciar dia 31 de janeiro em a primeira edição de How Radio Christian Music Awards. Para mais informação, subir o Facebook page de How Radio 90.9 FM.